Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, oh. Why did she go? Oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave us out tonight? To think that she'd be the one. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side. But she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone. Cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I denied to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Chega aqui. Tá bom dia, amor. Tá bom dia. Bom dia, pessoal. Acabou de chegar de um plantão, não foi? É. O sistema é bruto. Pra quem é novo aqui no canal, pequeno trabalha à noite, um dia sim, um dia não. E pequeno é porteiro. Aí chegou aqui 8 horas da manhã. Foi até rápido. Foi, não foi? Aí, gente, ó, fiz ali cuscuz e olha o que o marido apronta aqui, ó. O coentro eu sabia que ele ia comprar, porque eu falei com ele ontem que era pra ele trazer coentro, que eu vou fazer uma moqueca aqui. Vou gravar pra vocês. Trouxe aqui camarão. Olha, camarão caro, R$6,60. Camarão que eu vou fazer, botar na moqueca. Vou gravar. Trouxe coentro, ó como o coentro tá bonito pra moqueca. E trouxe também, gente, ó, bolo de aipim, que maravilha. Olha que bolo. E R$2 de pão. De pão, não foi? R$2,50. R$2,50 um pedaço de bolo desse? Era pra ser R$1,50, não? Era. Ou R$2. É. Aí, gente, o maridão trouxe aqui bolo de aipim, porque sabe que eu gosto de bolo de aipim, de manhã cedo. Fiz cuscuz e o pão que ele trouxe. Olha que como tá bonito esse bolo. Bom dia, pessoal. Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é sábado, dia 21. Como vocês viram aí, acordei um pouquinho mais cedo. Não tão cedo como eu costumo acordar pra ir pro trabalho.
Eu acordei porque Milly ia pro curso e ela disse a mim que já tava indo. Eu fui, levantei, aí preparei um café aqui para mim e pequeno. Como vocês viram aí, pequeno acabou de chegar do trabalho, que pequeno trabalha de porteiro à noite, um dia sim, um dia não. Muitas de vocês ficam me perguntando que estão chegando do que pequeno trabalha, né? Porque sempre quando eu gravo, pequeno tá em casa. Então, pequeno é porteiro, gente. Eu fiz um cuscuz, gravei para você aí fazendo como é que eu faço cuscuz. E aí ele trouxe pão e trouxe bolo de aipim, porque ele sabe que eu gosto de bolo de aipim. Eu falei a ele que nunca mais comi um bolo de aipim. Então, como o forno daqui tá ruim, eu acho que eu tô com umas 4 ou 5 massas de bolo aí. Tem um aipim ali no congelador guardado, tem um coco. Só que eu não tô podendo fazer, né? Porque o bolo fica todo ressecado no forno. Vocês me pediram para pequeno tá dando uma olhadinha. Só que pequeno é daquele jeito, pequeno essas coisas assim, pequeno não sabe mexer. Porque eu costumo dizer assim, que tudo que pequeno abre para mexer assim, já tá com aquele problema, parece que o problema se agrava. Então não é certo, a máquina mesmo pequeno abriu, olhou, a gente pesquisou no YouTube, tudo direitinho, e não teve jeito. Então, eu vou ver se eu chamo outro rapaz para poder vir aqui dar uma olhadinha, vou chamar um rapaz. Pra ele vir dar uma olhadinha na máquina, porque eu tava pesquisando máquina. A máquina tá tão cara mesmo. E minha máquina ainda tá conservada, não tá nova. Tomou muita chuva devido quando a gente veio pra aqui que tava construindo. E também eu acho que algumas peças de dentro dela tá ferrujada. Eu acho que foi devido à chuva. Mas aí o dinheiro da gente não dá agora pra gente tá comprando. Então eu vou chamar o rapaz. Dependendo do que o rapaz fale, vale a pena consertar. E se cobrar também barato, aí eu vou consertar, porque a gente não pode ficar sem máquina. Ela só tá lavando, não tá centrifugando. E até a lavagem dela não lava direito. Se eu chamar um rapaz e ele falar que sabe consertar forno, eu vou perguntar também o valor a ele. Se couber no meu bolso, né? Eu já vou mandar ele consertar o forno. As coisas do forno mesmo a gente acaba fazendo na airfryer. Carne, todas essas coisas assim, a gente sempre assa lá. Mas bolo, esse negócio, muita gente fala que consegue fazer na airfryer. Só que a minha não é daquela grande que cabe uma forma. Então não vale a pena. Aí agora eu vou botar o cuscuz ali na mesa. E vou fazer o quê? E vou botar o pão. Ali tem queijo e presunto, vou botar também na mesa. E a gente vai tomar um café. Emily foi pro curso, que hoje é sábado. E João mais Lara tá dormindo. Não acordou. Só que aí eu não vou acordar ele para ele tomar café. Vou deixar ele dormir, porque a gente foi dormir tarde. E pequeno tá ali, ó. Eu também quero mandar aqui um beijo muito especial para minha amiguinha aqui do canal. Ela é de Feira de Santana, Maria de Lourdes. Quero mandar um beijo para ela. E obrigado pelo carinho, pelo comentário que vocês deixou aqui. Beijo mandado. Alô, Maria de Lourdes, estamos chegando aí em Feira de Santana. Prepara aquele cafezinho bem quente e um bolinho de aipim que estamos chegando aí, viu? Tá bom, minha linda? Obrigado pelo carinho. Brincadeira, fora as partes, né? Mas obrigado mesmo. E também quero mandar outro beijo também para uma amiguinha aqui. Eu esqueci o nome dela, mas eu vou procurar o nome dela ali. Que ela é daqui, de Cajazeira 5. Ela disse que quando me ver vai falar comigo, que fica com vergonha. Mas, minha linda, pode falar sim. Um beijo para você, obrigado pelo carinho. E feliz aniversário, parabéns, tudo de bom na sua vida. Seu netinho falou comigo lá no Instagram, me falou que era seu aniversário, parabéns, viu? Cafezinho hoje vai ser gordinho. Maridão, como sempre, caprichando. Trouxe bolo, sabendo que eu gosto de bolo de aipim, que eu nunca mais comi. Why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Oh, why did she go? I met her back in 2005. Your crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone, 'cause I can't move on. Whoa, why did she go? Whoa, was I supposed
that she'd leave was a denial to think that she'd be the one. Whoa. Just tell me, why did she go? Aqui, ó, preparou aqui o café de Lara, um pãozinho, café com leite. Aí a gente bota mais leite do que o cafezinho. Vem pra cá, Binho, senta ali. Aqui o pãozinho de João também, o cafezinho. Ó o pãozinho de Larinha. Bom dia, Larinha. Dá bom dia pras meninas. Dá bom dia pras meninas. Acordou agora, não foi? Vem, senta aqui pra você dar bom dia às meninas, rápido. Senta aqui no paninho. Joãozinho tá ali, né, Binho? Dá bom dia pras meninas, meu amor. Bom dia. Pergunta as meninas como é que elas estão. Mãe. Oi. Tá, é, né? Bom dia, Tica. Olha a Tica como fica com o pé de Lara. Olha pra lá mordendo o pezinho de Lara. Olha. Não, é porque se coçando. Ah, tá coçando o dentinho dela, né, Binho? Aí vamos lá tomar cafezinho, né? No... Não acordaram logo pra mamãe dar tomar café mais papai. E você? Batata frita? É, mais tarde a gente vai fazer batata frita. Ai, é. A batatina. Vai, come logo o pãozinho que tá quentinho com queijinho. A aí, gente, teve uma amiguinha que falou que quando eu gravo, sempre tô gravando um... Eu dando mais mingau aos meninos, mas não. Eu tirei já o mingau deles, agora em diante. Ontem foi a última vez que ele tomou mingau, ontem de manhã. E agora vai ser pãozinho, o que tiver, assim, pra eles tomar café de manhã. Tirei o mingauzinho, que já tá com 3 anos, não tá mais com idade de tá tomando gagal, viu? Vai, pode tomar cafezinho, vá. Coma seu pãozinho, que tá gostoso. Coma, coma bem o pãozinho. Bora, Larinha. Vou botar os meninos pra arrumar a caminha deles. Que agora eu tô assim, né? Mesmo que ele arrume bagunçado. Mas eu gosto que eles arrumem pra eles terem já essa rotina, né? De todo dia, quando levantar, arrumar a caminha deles. Eles estão se saindo bem. Pequeno foi ali no material de construção comprar massa. E também comprar tinta e a bomba, né? Eu acho que é assim que fala, a bombinha. Que a gente hoje vamos... Deixa eu falar, mamãe. Oi, fale, meu amor. João quer falar. Ah, bora. João tá me chamando, né, João Gabriel? Olha, você olhar esse lençol aqui, olha. E, pra eu dobrar esse lençol? Sim. E você vai arrumar a cama? Sim. Mãe, quando acordar de dia, então, bom dia e uma noite. Ah, ele tá explicando, gente, aqui, que quando acordar tem que dar bom dia e quando for dormir tem que dar boa noite. Sim. Que Emílio tá ensinando pra eles, né, João? Sim. Mas me foi pro curso. Ah, Emílio foi pro curso, não foi isso? Sim. Ah, entendi. Então, eu já tô nesse ritmo. A gente sempre, quando eu não tô em casa, Mili acorda, Mili bota eles logo pra poder arrumar as caminhas deles. Então, eu vou, Mili dobra esse lençol aqui que é grande, a cobertinha Sim. dele, né? Do dinossauro. Macia, gente, macia. Mas essa aqui é a de Laia. E a de Laia é de Lara. E o quarto, quando acorda assim. A gente vai emassar o teto da sala e da cozinha hoje. Vamos lixar. Depois eu vou explicar pra vocês a respeito do teto, do forro, quanto gastei, quanto não gastei, se valeu a pena, se não valeu, a parte da elétrica, de tudo. Mas a gente só acertou com ele só mesmo pra forrar, fazer os acabamentos, tudo bonitinho. Mas a parte de emassar e lixar e pintar é fora a parte. Então, como ele não fazer esse serviço, a gente mesmo vai ter que fazer. Be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. Hello. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Hello. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what.
what you can do. Aí agora, João acabou de arrumar também a cama de Lara. Arrumou a dele, não foi, João Gabriel? Lara tá ali arrumando as bonequinhas. E assim, a gente vai incentivando desse jeito. Cada um sendo independente. Cada um arrumando suas caminhas. Gente, a casinha tá tão limpinha. Só que pequeno, vai ter que sujar tudo de novo, né, bicho? E eu vou ter que tirar tudo de dentro do buffet pra poder arrastar. Porque como senão vai sujar e a gente não vai ter como pintar ali. Então a gente vai ter que tirar tudo. Pequeno já começou aqui, ó, na sujeira. João Marlara desceu pra ajudar o pai. Não deixa subir aí, amigo. Bora, sobe. Bora, cada um subindo, bora. Não, bora. Pequeno também comprou uma placa de ovo. Passou no mercado e comprou ovo. Eu acabei de comprar um fio. Foi lá, ó. Bora, sobe eles dois. Viu? Aí pequeno tá ali pegando o material, que a massa e a tinta. Joga a chave aí. Pequeno comprou aqui essa bombinha. Deu R$15,90 só nisso aqui. Caro. Porque pra poder pintar essas paredes aqui, gente, ó, tem que ser com essa bomba. Porque pintar com rolo não pinta. Aí tem que ser com isso aqui, ó, que o rapaz falou. Aí pequeno agora vai começar a tirar. Porque como foi a gente que colou, então ficou assim, ó, com o resto de massa. Aí tem que lixar aqui tudo, passar a espátula. E assim, ó. Aí agora eu vou ter que tirar tudo daqui, que o pequeno vai chegar arretado. Porque eu não adiantei nada. Vou ter que tirar tudo mesmo. Já tiramos aqui, tive que tirar tudo de dentro do buffet esses dias. Tem um vídeo aí que eu gravei arrumando tudo. E eu tive que tirar tudo, olha pra isso. Depois dá de trabalho, já começou a sujeira aqui. O pequeno tá ali já, começando. Como é, pai? Mostra aí. Aí o pequeno já tá aqui tirando já o cascalho, tá vendo que tem que ir tirando. E depois vai passar a lixa. Aí o pequeno comprou aqui um balde de tinta, 3 sacos de argamassa, de massa. É massa, né, Keno? 3 sacos de massa. E pequeno trouxe também lixa, pra lixar a parede. Trouxe um pincel. Trouxe uma bomba. E uma fita pra colocar no canto. Porque como a gente vai pintar uma parede, as paredes de branca. E a do 3D de uma cor pra não melar o branco. Aí pequeno também trouxe. E um balde de tinta e 3 massas de parede. O marido já tá ali já fazendo as coisas. E já tá nervoso já, dizendo que chega todo final de semana eu invento de ele fazer alguma coisa. Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer aquele velho truque de dar o copo logo de água com açúcar a ele, pra ele ficar calminho e fazer as coisas bem direitinho. Aí já peguei aqui o açúcar. Vou botar 2 colherzinhas com água gelada e vou dar ele. Porque aí ele bebe e fica zen, fica na paz ali, brincando, fazendo as coisas, dando ideia e tudo, né? Porque agora ele tá nervoso, que vocês viram aí que ele chegou do trabalho. Eu já mandei ele comprar material pra poder adiantar as coisas aqui. Então pra ele ficar bem calminho, vamos lá, pra deixar ele bem calmo mesmo. Não tem maracujá hoje, então vai água com açúcar, tá bom? Marido, tá nervoso? Tá nervoso? Toma seu calmante, amor. Nervoso com um negócio desse, ainda tem que... Beba, meu filho, calmante. Bebe, vai. Bebe seu calmante. Bebe aí seu calmante. Calminho. Já, já vai melhorar. Tá gostoso a água? Seu calmante tá aí. Dissolvi aí na água. Vai, meu filho, vai. Como ele já fica calminho, gente, trabalhando. Ai, chegar fiquei tonto. Ficou tonto de quê? De calmo ou de nervoso? Fica baixado. Ai, fica baixado. Bastante seu marido para trabalhar em casa e não der água com açúcar, não. Não? E maracujá. Maracujá. Ficar bem calmo. Igual você, né, nego? Como você quebrando tudo, tô doido. Quem não tá bem calminho agora, me dá o copo que eu vou guardar, meu. Aí, ó, tá vendo? Faz questão de beber tudo, tá vendo?
Tá vendo que ele gosta do calmante dele? Olha lá. O açúcar é pra adoçar a vida. Pra ficar tudo em paz. Vai, meu amor. Pode trabalhar, viu? Tá bom? Dê tchau. Tchau, galera. Dia que você vai trabalhar. Tchau. Neste instante vai ver o resultado. As crianças tá pelo meio, mas não tem jeito, né? O Milho não tá aqui e agora ele tá ali, calminho, ó. Here's your time to shine, show me what you can do. Make a move, the way my hands feel on your body. We're dancing in the dark. Keno já terminou aqui. Pequeno vai varrer aqui, gente. E a casa se encontra desse jeito assim, ó. Me dá um desânimo. A casa fica toda suja, mas não tem jeito. Tem hora que me dá um desânimo, assim, porque o pequeno tinha limpado a casa ontem de tarde, toda. Quando eu cheguei ontem foi sexta-feira. Quando eu cheguei do trabalho, a casa tava toda limpinha, toda cheirosa. Aí, quando foi hoje, eu inventei. Eu, pior de tudo, que foi eu que inventei mesmo. De pequeno ir comprar material pra poder a gente adiantar essa sala. Me dá um desânimo, que eu tirei e eu gravei um vídeo aí pra vocês até, eu arrumando o buffet. Aí quando é agora, eu tive que tirar tudo de dentro do buffet, aí poeirou tudo agora. E a casa tá daquele jeito, toda suja, o bom, que pequeno, pequeno, mesmo pequeno fazendo grosso, pequeno volta, me ajudando, limpando a casa. Porque senão, o que seria de mim? Pense em uma pessoa que tá morta, já fiz almoço, fiz café. Agora vou lavar os pratos ali pra poder ajudar pequeno, que a gente agora vai pintar. Mas pense aí que tô cansada. Mas no final dá tudo certo, né? O importante é que Deus tá dando força a gente de a gente terminar nossa casinha logo. Porque a gente tá com os planos aí, que antes do final do ano, com fé em Deus, se Deus permitir, vai ser realizado. Que eu acho que é o que tá precisando, faltando pra gente, né? Porque através disso a gente vai poder se distrair mais. Eu acredito que sim, né? E pros meninos também. E também pra pequeno, né? Pra dizer a verdade, pra nossa família mesmo. Então, eu sei que Deus tem um propósito na nossa vida. Deus dá força a gente, pra gente vencer, pra gente lutar e a luta, né? Porque as coisas não caem do céu e nada cai fácil, né? Então a gente também tem que ter aquela força de vontade de a gente correr atrás, embora, não fazer corpo ruim. Eu mesma aqui, eu tô cansada. Ontem eu fui dormir tarde, tô aqui cansada. Eu poderia chegar e dizer, hoje é sábado, eu vou tirar esse dia de descanso, vou descansar esse final de semana. Vocês viram que pequeno chegou. O pequeno perdeu a noite, porque pequeno lá no trabalho de pequeno, pequeno não dorme. É desde a hora de 7 horas da noite até 7 horas do outro dia. Então pequeno não dormiu. Então pequeno poderia chegar e dizer assim mesmo, hoje eu quero dormir, hoje eu vou descansar. Vamos descansar, Aline? Vamos dormir? A gente poderia fazer isso. Mas não, a gente quer ver nossa casa bonitinha, ajeitada e terminar logo. Pra poder, pequeno quando fala, pequeno quando fala. Mas a gente é assim, ó. Eu tenho uma iniciativa. Nem pequeno falta isso. Eu tomo a iniciativa de vamos fazer isso, vamos. Vamos comprar isso, vamos. Ele fica com a parte grossa, que realmente é. Porque ele ali que pega no pesado, pega o peso, tudo. Eu dou uma ajudada pra ele. Mas a iniciativa é minha. Então é um conjunto. A gente é uma família, então é um conjunto. Eu tô criando meus filhos desse jeito, ajudando também. Eu sei que tem gente que fala assim, ah, Aline, a criança pelo meio e tal. Mas aqui a gente mora em uma casa pequena e a gente que tem que cuidar dele. Então acaba ele no dia a dia vendo aquilo ali, acaba querendo ajudar de qualquer forma. Milho tá no curso hoje, mas quando o Milho chega, quando o Jamilho chegar, o Jamilho vai aqui, ó, meter a mão também. Então é isso, gente, é a família. Família é essas coisas, um pra ajudar os outros, não é? Como é que eu vou deixar só meu marido se acabar sozinho, se desde quando eu quero nossa casinha arrumadinha? Não pode, né? Eu acho que é por isso que Deus ajuda a gente, por causa disso, porque a gente vê a união da gente. A gente correr atrás ali, a gente não sabe fazer, a gente pesquisa. Você já imaginou quanto a gente já ficou na vantagem de não pagar a mão de obra? O dinheiro da mão de obra a gente faz o quê? Compra material e assim vai. A gente já gastou muito com mão de obra, hoje em dia a gente não gasta mais não. A gente pesquisa, pesquisa e pesquisa. E eu incentivo o pequeno. O pequeno fala, eu não sei fazer isso. Embora, vamos pesquisar ali e faz. Dou um copo de água com açúcar a ele, dou um suco de maracujá, ele se acalma e fica quietinho. E mete mão nas coisas. Porque tem que ser desse jeito. Família é isso. A gente quer ter as coisas, a gente tem que ir à luta. A gente não pode ficar esperando, ah, eu não sei fazer isso. Se a gente fizer errado, vai ser pra onde? Pra dentro da nossa casa. Então não é ninguém que vai vir pra nossa casa e dizer, isso tá errado. Não, ninguém tem esse direito de chegar aqui em casa e dizer isso tá errado. Não tem, porque a casa é da gente, a gente construiu com o nosso dinheiro. A casa é da gente, se tá feio, vai tá feio, mas é a gente que fez. Então eu costumo dizer sempre, né, que aqui em casa sempre tem nossa mão em tudo, porque tudo a gente ajeitou.
tudo a gente fez com nossas próprias mãos. Tá tudo sujo. Mas só em compensação de eu olhar e dizer, poxa, olha como tá ficando nossa casa. É gratificante, né? Isso é bom, por isso que eu não me canso de agradecer a Deus. Agradeço todos os dias, todas as horas eu agradeço a Deus por tudo. Por dar força a gente, por a gente acordar bem, acordar viva, com saúde. E é isso. O que importa é você ficar me perguntando se pequeno entende disso. Não, pequeno não entende disso, não. Pequeno não entende disso, não, mas a gente vai pesquisando, ele tem uma base... Já trabalhou, parece, de ajudante e bastante tempo, anos, né? Há mais de 10 anos, mais de 10 anos. Então, o pequeno já ajudou, já foi ajudante, assim, para ganhar um trocadinho. Mas não entende, mas a gente pesquisa e mete mão. Eu sei que Jamile não gosta muito que eu fique falando no vídeo, que diz que eu falo demais. Mas eu gosto de contar para vocês que as coisas pra gente também não é fácil. Eu não vou ficar, eu não venho aqui no meu vídeo ficar me vitimizando. Pra tá ganhando as coisas, não. Porque se eu trabalho, meu marido trabalha, a gente tem saúde, é a gente que tem que comprar. Eu não preciso ficar me vitimizando, mostrando uma coisa que não é. Eu mostro nossa realidade. Se a gente tem condição de comprar, claro que a gente tem dívida e muita dívida. A gente se endivida muito. Mas é pra nossa casa, então vale a pena a gente ficar com uma dívida a mais, uma dívida a menos, pra nossa casa. Então é isso que a gente faz, entendeu? Vocês que estão construindo, vocês sempre me perguntam que meu marido é pedreiro. Não, ele não é, não. Ele trabalha de porteiro à noite. E eu sou empregada doméstica. Então, com o nosso dinheirinho, a gente acaba fazendo as coisinhas. Então, vocês que estão aí em casa, bota seus maridos para fazer sempre alguma coisa. Comece por você. Comece por você a fazer. Porque se ele vê você tomando iniciativa, ele vai ver aquilo ali e vai querer fazer também para te ajudar. Então, comece por você. Não fique só falando, vá, marido, faça isso, faça aquilo, perere, não. Vamos tentar fazer. Bora fazer ali, vai brincando, dando uma risadinha, que eu brinco com o pequeno o tempo todo. Claro que a gente tem aquele momento de zanga, né? Mas a gente também, pro lado da nossa casa, assim, a gente corre atrás e mete mão mesmo. Mili vai me matar com a quantidade que eu falei, mas foi pra poder explicar um pouquinho pra vocês. O pequeno tá ali, eu vou lavar os pratos aqui pra poder ajudar ele agora. Porque, gente, você pensa que não cansa, não? A gente cuida de... trabalha fora, todo dia sai de manhã cedo. Pega ônibus cheio. Às vezes eu sento, vou sentada quando chega no Iguatemi. Às vezes não. Vou e volto em pé, cheio, abafado, engarrafamento. Chego às vezes atrasada no trabalho um pouquinho. Chego em casa atrasada, fora do meu horário. Ainda volto cuidando de filho. Graças a Deus eu tenho um esposo que cuida dos meninos. Deixa os meninos tomar do banho, faz almoço, leva pro trabalho. Ainda deixa um pouco pra mim, porque sabe que eu chego cansada. Então, tudo isso, né, é a união que a gente tem, um ajudando os outros. Porque a gente tá fazendo as coisas por bem dos nossos filhos, por bem da nossa família. Então, vale a pena vocês ficarem me perguntando muito a respeito, mas não, a gente tem que correr atrás das coisas. Keno já lixou essa parede aqui toda, que já tava amassada. Pequeno também já lixou essa parede aqui, ó, porque a gente achava que não precisava lixar, só que precisa lixar e tirar esses coisas assim de massa que tava demais. Aí pequeno já lixou, aí ficou toda lixadinha. Passou a vassoura para tirar o excesso do pó da massa. E agora pequeno vai logo pintar. Eu tô decidindo qual é a cor que eu vou passar nesse aqui. Mas enquanto isso, pequeno vai pintar logo de branco essa parede aqui, ó. Porque essas paredes todas da sala vai ser de branca e essa daqui vai ser com uma cor só. Aí eu tô decidindo, aí pequeno vai pintar logo aqui o branco. Vou mostrar aqui pra vocês o antes e o depois dessa parede aqui e essa daqui, ó, que é a de destaque. Essa daqui tá toda branquinha, parede 3D que pequeno fez. Pequeno mesmo que fez esse 3D. Já debatemos aqui muito entre eu e pequeno. Pequeno quer uma cor e eu quero outra. Deixa aí nos comentários, antes de você assistir até o final, qual é a cor que a gente vai estar pintando aqui essa parede 3D. Pequeno quer uma cor, eu quero outra. Pequeno tá dizendo que não vai combinar. E a gente já pesquisou aqui na internet já. Debatemos feio aqui na cor da sala. Que essa parede aqui vai ser a parede de destaque, né? Que tá o 3D. Essa aqui vai ser branca mesmo. O restante tudo branca. Só essa aqui que eu quero uma cor. Eu escolhi uma que eu acho que vai ficar bonito, né? Mas pequeno, sabe como é homem, né?
acha que não? Deixa aí nos comentários o que, é que você achou. Qual vai ser a cor que eu escolhi pintar aqui? Pequeno tá ali já colocando a fita no ladinho. Essa fita aqui. Como é o nome dessa fita aqui? Nos ladinhos pra não ficar a cor passando por branco. Maridão aqui arrasando aqui, ó, dando show aí no trabalho dele. Pequeno agora pegou ali a bomba. Mostra aí, pai, a bomba. Aí, pequeno vai pintar com isso aqui, ó. Pra... pistola. Pistola. Aí, pequeno vai pintar com isso aqui. Parede 3D tem que pintar com bomba, ó. Não tem condição de pintar de pincel e nem de rolo. Tem que pintar com bomba mesmo. Tem aquela bomba que é grande, que é boa, que é cara. A gente comprou essa daqui de R$16. O pequeno tá pintando aqui, ó, com essa bomba aqui, mas não tá saindo, não. Olha aqui, a força que o pequeno já fez, olha um pouquinho que saiu. Não vai ter jeito, não. Tô nervosa, viu, gente? Não, com a bomba não deu certo, o pequeno comprou, não deu certo. O pequeno agora tá passando pincel aqui e não tá ficando tão legal. Pra vocês aí, tá dando pra ver que tá bom, mas não tá não, gente. Olha pra isso. Aqui quando você quer dar outra mão, rapaz. Meu Deus. Entendendo? Quando é secar, que ela fica bem seca. A bomba que a gente pagou R$15, não, não serviu. Não serviu. Já pintamos aqui. Aqui ficou um tom de rosa, agora à noite não tá dando pra ver, porque já são 6 horas, aí não tá dando pra ver, mas amanhã eu vou estar gravando pra vocês o rosa que ficou. Pequeno agora aqui, tá passando aqui o branco, aqui nessa parede aqui onde vai ficar o buffet, tá esse rosa aqui. Segura aí pra mim. Tá esse rosa. É, não tá muito bonito, como eu esperava, mas também não tá feio, dá pra quebrar o galho até dezembro, né, Keno? A gente comprou uma tinta boa. Eu acho que depois que pintou a pedra 3D, saiu mais. Ressaiu mais o 3D. Só depois da pintura, não foi, Keno? Ressaiu mais, porque tava tudo branco assim. Então não tava legal. Keno agora já tá dando acabamento ali. Já terminou, não foi, Keno? Só falta só esse pedacinho aqui pra pintar. E olha, graças a Deus, olha a diferença desse aqui que tá com massa. Pra esse aqui, ó. Esse aqui tá molhado. E o rosa ficou desse jeito aqui, o rosinha leve. Até que eu gostei. Deu trabalho, gente. Deu. Se quiser quebrar, viu? Deu trabalho, não tá dando pra ver, porque tá parecendo que é branco, mas amanhã eu vou gravar de manhã, logo, pra vocês verem. Deu trabalho, porque a gente teve que pintar cada pedra dessa aqui, ó, com pincel. Então, eu peguei de um lado, o pequeno pegou do outro, acabou que eu nem gravei, porque eu não poderia ficar toda hora parando pra consertar celular, então, pra gente adiantar. Mas olha o resultado. Jamília acabou de chegar ali do curso. São 6 horas agora. Milly acabou de chegar. Dá oi, Milly. Oi. E aí, tá pintando, né? É. Eu já limpei aqui fora, que tava tudo sujo. Que Lara saiu jogando areia em tudo aqui. E agora ficou assim a casa. Olha o tanto de poeira que tá aqui. E pior de tudo que eu não cobri nada aqui, que era pra eu ter coberto. Não cobri nada. O pequeno só lixou só esse pedacinho aqui. Então eu achei que esse pedacinho aqui não ia fazer tanta poeira. E acabou que melou tudo. Tudo, tudo, tudo. Eu não sei nem o que é que eu vou fazer. Eu acho que eu vou passando um pano e vou guardar assim. Quando eu tiver com tempo mais coisa, eu vou e lavo tudo. Porque tá precisando lavar. Só que aí eu vou passando o pano e vou guardar assim. 5h57, tá vendo? Vai dar 6 horas. E a gente ainda tá aqui, ó. Quando a gente terminar aqui, vai ser lá pra 8 horas. Que limpar essa casa aqui toda. Varrer, passar pano, tirar o pó das coisas, guardar as coisas do buffet. Não foi o rosa que eu esperava, assim, de
de bem bonito mesmo, mas até que o resultado eu tô gostando. À noite ele fica com rosa mais bonitinho, não sei de dia. Vocês viram que deu trabalho, deu muito, porque a gente teve que pintar essa parede toda 3D aí. Eu e pequeno de pincel, então eu não gravei muito. Tô encantada, gente, com esse rosa aqui, viu? O rosa ficou delicado. Vamos finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que, é que vocês acharam da cor da sala que a gente pintou nesse tom de rosa. Mas quando eu terminar de falar aqui, Mili vai gravar pra vocês no outro dia, mostrando como é que ficou o tom do rosa mesmo. Porque eu vi que no vídeo aqui ficou totalmente de uma cor mais clara. Ele tá com rosinha mais fortinho um pouquinho. Então espero que vocês gostem do vídeo. Deixe bastante like e compartilhe esse vídeo aí pra estar ajudando a gente a bater o 10K. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo.